Boa tarde, meus amigos. Estamos na 22ª live sobre poesia. É o projeto Poesia Brasileira. Hoje eu vou apresentar na sequência o 22º poeta. Esse trabalho está sendo um estudo realizado na poesia brasileira e no estilo de literatura de cada um deles. A gente fala um pouquinho da vida do poeta, fala do seu trabalho e com isso vamos aprendendo cada vez mais sobre a literatura brasileira, que é tão farta, tão rica e tão importante, né, para a gente que mora nesse país que é brasileiro e que gosta de literatura. Então estamos aqui para falar hoje de Fagundes Varela. Fagundes Varela foi um grande poeta da época da segunda fase do romantismo brasileiro. Seu nome completo era Luiz Nicolau Fagundes Varela. Ele nasceu no dia 17 de agosto de 1841, em São João Marcos, hoje Rio Claro, Rio de Janeiro. E ele faleceu no dia 18 de fevereiro de 1875, em Niterói. Seu estilo literário, como eu disse, ele fazia parte da segunda fase do romantismo brasileiro e era um poeta. Então, Fagundes Varela, ele foi filho do magistrado Emiliano Fagundes Varela e de Emília de Andrade, ambos tradicionais de famílias fluminense, e ele era bisneto do Barão de Rio Claro. Ele era um poeta romântico e um boêmio inveterado. Se divertiu bastante, né? Fagundes Varela foi um dos maiores expoentes da poesia brasileira e, entre outras coisas, ele começou o curso de Direito, mas não concluiu, tá certo? Ele largou o curso de Direito, começou o curso de Direito em São Paulo, depois ele foi para a Faculdade de Direito de Recife, mas largou no 4º ano e não concluiu o curso de Direito. Então, alguns consideram, inclusive, que Fagundes Varela pertence a uma transição entre a segunda e a terceira fase romântica. Ele mesmo afirmou em um poema que se chama Mimosa, né, na boca do eu lírico do personagem do poema, que não sirvo para doutor. O negócio dele era realmente a literatura. E ele se casou muito cedo. Ele se casou aos 21 anos com Alice Guilhermina Luandi, filha de um dono de circo. E isso causou, inclusive, muito rebuliço na época, muita gente foi contra, né? Inclusive sua renda pessoal diminuiu bastante porque ele não tinha mais verbas do pai, né? E ele teve um filho com essa Guilhermina, Alice Guilhermina, e esse filho faleceu aos 3 meses de idade, 3 meses de vida. Essa morte inspirou Fagundes Varela ao poema Cântico do Calvário, né? É uma expressão máxima da sua literatura. Então vamos ouvir aqui, né, o Cântico do Calvário. A memória de meu filho morto a 11 de dezembro de 1863. Eras na vida a pomba predileta que sobre um mar de angústias conduzia o ramo da esperança. Eras a estrela que entre as névoas do inverno cintilava, apontando o caminho ao pegureiro. Eras a messe de um dourado estio, eras
o idílio de um amor sublime. Eras a glória, a inspiração, a pátria, o porvir de teu pai. Ah, no entanto, pomba, varou-te a flecha do destino, astro, engoliu-te o temporal do norte, teto, caíste, crença, já não vives. Correi, correi, ó lágrimas saudosas, legado acerbo da aventura extinta, dúbios archotes que a tremer clareiam a lousa fria de um sonhar que é morto. Correi, um dia vos verei mais belas que os diamantes de Ofir e de Golgonda, fulgurar na coroa de martírios que me circunda a fronte cismadora. São mortos para mim, na noite, os fachos, mas Deus vos faz brilhar lágrimas santas, e a vossa luz caminharei nos ermos. Estrelas do sofrer, gotas de mágoa, brando orvalho do céu, sede benditas. Ó filho de minha alma, última rosa que nesse solo ingrato vicejava. Minha esperança, amargamente doce, quando as garças vieram do ocidente, buscando um novo clima onde pousarem, não mais te embalarei sobre os joelhos, nem de teus olhos no cerúleo brilho acharei um consolo a meus tormentos. Não mais invocarei a musa errante. Ouço o tanger monótono dos sinos, e cada vibração contar parece as ilusões que murcham contigo. Escuto, em meio de confusas vozes, cheias de frases pueris, estultas, o linho mortuário que retalham para envolver teu corpo. Vejo esparsas saudades e perpétuas, sinto o aroma do incenso das igrejas, ouço os cantos dos ministros de Deus que me repetem que não és mais da terra, e choro embalde. Mas não, tu dormes no infinito seio do Criador dos seres, tu me falas na voz dos ventos, no chorar das aves, talvez nas ondas, no respiro flébio, tu me contemplas lá do céu, quem sabe, no vulto solitário de uma estrela, e são teus raios que meu estro aquecem. Pois bem, mostra-me as voltas do caminho, brilha e fulgura do azulado manto, mas não te arrojes, lágrima da noite, nas ondas nebulosas do ocidente. Brilha e fulgura, quando a morte fria sobre mim sacudir o pó das asas. Escada de Jacó serão teus raios, por onde asinha subirá minha alma. Uma tristeza imensa pela morte do filho, né? E ele fala que não mais embalará a criança nos joelhos, não mais, né? Ele não está mais presente, né? Não achará consolo dos tormentos, né? Aqui ele sofre pela perda, né? Da última rosa que nesse solo ingrato vicejava. Foi um poema tão importante na bibliografia do Fagundes Varela que o Manuel Bandeira disse sobre esses versos: uma das mais belas e sentidas nênias da poesia em língua portuguesa. Nela, pela força do sentimento sincero, o poeta atingiu, aos 20 anos,
uma altura que, não igualada depois, permaneceu como um cimo isolado em toda a sua poesia. Então, consideraram, né, como uma obra-prima do poeta. Importante. Continuando. Fagundes Varela mudou-se para Paris aos 20 anos e voltou aos 27. Aí, né, durante também períodos de viagem aí, a primeira esposa morreu, né? Aí ele vem a se casar novamente com uma prima, a Maria Belisária de Brito Lambert. E aí ele foi pai novamente de 2 meninas e de mais um menino. Esse menino também faleceu prematuramente. Então, ele teve só mesmo na vida as 2 filhas, né? E aí ele continuou a vida dele, embriagando-se, escrevendo, né? E era um boêmio inveterado, faleceu jovem, faleceu aos 33 anos de idade, né? Mas, durante muito tempo ainda, antes de falecer, ele viveu às custas do pai, na fazenda do pai, no campo, que era o seu ambiente preferido, né? Entre suas obras está Noturnas, foi lançado em 1860, Vozes da América, 1864, considerados por muitos um grande livro, né? Pendão Auriverde, Poemas Patrióticos acerca da Questão Christi, Cantos e Fantasias em 1865, Cantos Meridionais em 1869, Cantos a Ermo e da cidade, do Ermo da Cidade em 1869, e depois de morto ainda foi publicado Anchieta, o Evangelho das Selvas, em 1875, e o Diário de Lázaro, em 1880. Né, a Denise dizendo que perda de um filho é um baque. Com certeza, né, pela ordem natural das coisas, deve ser uma coisa triste, muito complicada, ainda mais nenenzinho, o primeiro filho morreu com 3 meses, é uma complicação muito grande, né, isso mexeu demais com a cabeça do Fagundes Varela, e ele acabou ficando nessa vida aí de boemia e festa, né, bebida alcoólica, complicado, tá? Em 1800, falando das obras dele ainda, gente, em 1878, o seu amigo Otaviano Hudson organizou um livro chamado Cantos Religiosos. A publicação destinava-se a auxiliar tanto a viúva quanto as 2 filhas. Eu quero só, fazendo um parênteses aqui, agradecer a presença de todos vocês que estão aqui, né? A Denise, falando de amor, a Alessandra, Marisa e várias outras pessoas que estão comigo aqui. Importante, né? Todos vocês prestigiando aqui mais uma live do projeto Poesia Brasileira. Ele foi homenageado, né, na Academia Brasileira de Letras por insistência de Lúcio Mendonça, né? E a cadeira dele foi nominada em honra a Fagundes Varela. É um dos maiores expoentes das letras do Brasil, né? Falando mais um pouquinho a respeito da sua vida, né? Ele passou a infância na fazenda natal e na vila de São João Marcos. O pai era juiz, né? Depois o pai tinha que mudar de cidade, ele morou em Catalão, em Goiás, né? Depois ele voltou para a terra natal, mas residiu ainda em Angra dos Reis, Petrópolis, tá? Aí ele fez os seus estudos primário e secundário. Depois ele foi terminar os estudos em São Paulo, em 1959, e só em 1862 ele se matriculou na Faculdade de Direito,
como eu disse, ele nunca terminou, né? Ele preferia a literatura e a boêmia, né? Em 1861, publicou o primeiro livro, como eu falei, né, de poesias noturnas. Com relação aos casamentos, né, ele se casou com a Alice Guilhermina Luande, de Sorocaba. Isso provocou um grande escândalo na família, porque era de família circense, né? E isso, inclusive, agravou sua penúria financeira, porque não trabalhava, né? E o pai cortou a mesada aí por causa do casamento com uma circense, né? E aí nasceu o primeiro filho, o Emiliano, né, que morreu com 3 meses, que inspirou aquele poema que nós lemos. Depois da morte do filho, né, ele começou a ficar, né, com uma mania de viajar constantemente, de não parar quieto, né, e alcoolismo, tá? Isso interessante, que isso foi uma coisa concomitante à sua inspiração criadora, e ele escreveu, né, muita coisa, né? Ele publicou Vozes da América em 1864, a sua obra-prima foi Cantos e Fantasias em 1865, né? E enquanto ele estava viajando para Recife, em 1865, 66, a mulher dele faleceu, né? Que ela não acompanhava a sua viagem, ela faleceu, ela estava no Rio, faleceu. Aí ele voltou para São Paulo, se matriculou no curso de Direito, né? E abandonou o curso de Direito e voltou para casa do pai. Aí ficou na fazenda do pai, né, muito tempo, até 1870, né, fazendo poesia, vagando pelos campos. Ele gostava daquele meio de mato ali, né, e sempre na vida de boêmio mesmo, né, sem rumo, sem destino determinado. Aí ele se casou pela segunda vez, então, com a Maria Belisária de Brito Lambert, com quem teve as 2 filhas vivas que viveram, né, sobreviveram, e o outro filho que também morreu prematuramente. Depois, em 1870, ele mudou-se para a casa do pai de vez, e viveu até o fim da vida, né, passando por várias estadas em fazendas de parentes, né, mas nunca abandonando a roda boêmia e intelectual do Rio de Janeiro. Ele faleceu aos 33 anos de AVE hemorrágico, derrame cerebral, né? Tem uma vida bem desregrada e uma fragilidade aí importante, né? Ele viveu, como eu falei, a última fase do romantismo, né? A sua poesia revela um artista, né, do verso fantástico, né? Então ele tem alguns poemas, por exemplo, como Arquétipo, que faz uma profissão de fé e de tédio romântico, né? E embora a sua poesia tenha muita tristeza, muita angústia, sofrimento, né, evidenciam sim outros fatos, outros temas importantes, como por exemplo o patriotismo, né? Tem a fase amorosa, fase lírica de poemas ligados à natureza, místico, religioso, né? E, como não podia deixar, ele também não deixava de lado os problemas sociais e a questão abolicionista. Ele morreu cedo pela vida que levou mesmo, Denise, né? Porque devia ser, como dizem, da pá virada, né? Então, complicado. Numa época difícil, né? Que ainda mais da fase do romantismo, era uma fase muito de tuberculose, o mal do século, né? Então, ele não teve uma tuberculose, mas morreu de derrame cerebral. Complicado, né? Um poema selecionado aqui. Ideal. Não és tu quem eu amo, não és.
Nem Teresa também, nem Ciprina, nem Mercedes, a loira, nem mesmo a travessa e gentil Valentina. Quem eu amo, te digo, está longe, lá nas terras do Império Chinês, num palácio de louça vermelha, sobre um trono de azul japonês. Tem a cútis mais fina e brilhante que as bandejas de cobre luzido, uns olhinhos de amêndoa voltados, um nariz pequeno e torcido. Tem uns pés, ó que pés, santo Deus, mais mimosos que uns pés de criança, uma trança de seda e tão longa que a barriga das pernas alcança. Não és tu quem eu amo, nem Laura, nem Mercedes, nem Lúcia, já vês. A mulher que minha alma idolatra é princesa do Império Chinês. Né? Então, ele fala de um monte de mulheres aqui, né? Nem Teresa, nem Ciprina, nem Mercedes, a loura, nem a Valentina, né? Nem Laura, nem Lúcia, não é ninguém, ele, né, apaixonado está por uma princesa do Império Chinês, né? Isso foi publicado no livro Vozes da América. Uma outra poesia que eu achei muito legal, né, é A Flor do Maracujá. Pelas rosas, pelos lírios, pelas abelhas, sinhá, pelas notas mais chorosas do canto do sabiá, pelo cálice de angústias da flor do maracujá, pelo jasmim, pelo goivo, pelo agreste manacá, pelas gotas do sereno nas folhas de gravatá, pela coroa de espinhos da flor do maracujá, pelas tranças da mãe d'água, que junto da fonte está, pelos colibris que brincam nas alvas plumas do umbá, pelos cravos desenhados na flor do maracujá, pelas azuis borboletas que descem do Panamá, pelos tesouros ocultos nas minas do Sincorá, pelas chagas rocheadas da flor do maracujá, pelo mar, pelo deserto, pelas montanhas, sinhá, pelas florestas imensas que falam de Jeová, pela lança ensanguentada da flor do maracujá, por tudo que o céu revela, por tudo que a terra dá, eu te juro que minha alma, de tua alma escrava está. Guarda comigo esse emblema da flor do maracujá. Não se enojem teus ouvidos de tantas rimas em A, mas ouve meus juramentos, meus cantos ouve, sinhá. Te peço pelos mistérios da flor do maracujá. E aqui, né, novamente, aqui a presença da natureza, da flor do maracujá, né? E aí ele fala, né, de colibris, folhas do gravatar, aquela coisa toda da natureza, para dizer assim, né, que para dizer assim, que eu te juro que minha alma, de tua alma escrava está. Ou seja, uma declaração de amor muito legal, né? Muito importante isso aqui, né? É interessante, né? A Denise está falando que foi uma poesia bem construída. É interessante notar aqui nos poemas de Fagundes Varela que há muitas poesias sem rima, né? Dentro de uma métrica, tudo bem, tranquilo, mas há muitas poesias sem rima. Nesse caso aqui, por exemplo, ele só rimava as palavras terminadas em A, né? Então, por exemplo, na última estrofe aqui, não se enojem teus ouvidos de tantas rimas em A, mas ouve meus juramentos, meus cantos ouve, sinhá. Te peço pelos mistérios da flor do maracujá. Ou seja, ele rimava aqui rimas em A, sinhá, maracujá, mas ouvidos, juramentos e mistérios não rimam, né? Então ele tinha uma forma interessante de
construir os seus poemas. Juvenília 1. Lembras-te, Iná, dessas noites cheias de doce harmonia, quando a floresta gemia do vento aos brandos açoites, quando as estrelas sorriam, quando as campinas tremiam nas dobras do úmido véu, e nossas almas unidas estreitavam-se sentidas ao langor daquele céu? Lembras-te, Iná, belo e mago, da névoa por entre o manto, erguia-se ao longe o canto dos pescadores no lago. Os regatos soluçavam, os pinheiros murmuravam no viso das cordilheiras, e a brisa, lenta e tardia, no chão revoso cobria das flores da trepadeira. Lembras-te, Iná, eras bela, ainda no albor da vida, tinhas a fronte cingida de uma inocente capela. Teu seio era como a lira, que chora, canta e suspira, ao roçar de leve aragem. Teus sonhos eram suaves, como o gorjeio das aves, por entre a escura folhagem. Que efeito agora de tudo, de tanta ilusão querida, a selva não tem mais vida, o lar é deserto e mudo. Onde foste, ó pomba errante, bela estrela cintilante, que apontavas o porvir? Dormes, acaso, no fundo do abismo, tredo e profundo, minha pérola de Ofir? Ah, Iná, por toda parte que teu espírito esteja, minha alma que te deseja não cessará de buscar-te. Irei às nuvens serenas, vestindo as ligeiras penas do mais ligeiro condor. Irei ao pego espumante, como da Ásia o possante, soberbo mergulhador. Irei à pátria das fadas e dos silfos errabundos. Irei aos antros profundos das montanhas encantadas. Se depois de imensas dores, no seio ardente de amores, eu não puder apertar-te, quebrando a dura barreira deste mundo de poeira, talvez, Iná, hei de achar-te. Está procurando pela Iná, né? Amor importante, né? E ele fala do passado e ele combina, né, essa perda, essa ausência dessa mulher com a natureza, né? As estrelas que sorriam, as campinas que tremiam, os carvalhos, né? A floresta gemia, os regatos soluçavam, os pinheiros, e isso faz parte realmente da solução, da fase do romantismo, né? Essa coisa da natureza aí, sempre importante, né? E nesse poema também, gente, ele faz uma construção diferente. Ele faz as estrofes. Uma estrofe é um sexteto, são 6 versos. A outra estrofe, um quarteto, 4 versos. Então é um sexteto, um quarteto, um sexteto, um quarteto, né? Onde no sexteto ele rima o primeiro e o segundo verso, depois ele rima o terceiro com o sexto e o quarto com o quinto. Então, né? Então, por exemplo, nesse sexteto aqui, quando as estrelas sorriam, quando as campinas tremiam, nas dobras de úmido véu, e nossas almas unidas estreitavam-se sentidas ao langor daquele céu. Né? Então, depois no quarteto ficou: lembras-te, Iná, belo e mago, da névoa por entre o manto, erguia-se ao longe o canto dos pescadores do lago. Então ele faz
No quarteto ele faz a rima do primeiro com o quarto, do segundo com o terceiro. E aí tem uma poesia chamada Juvenília 2. Uma grinalda de rosas brancas, virgens, odorosas, te cingia a fronte triste. Cismavas, queda, silente, mas ao chegar-me tremente, te ergueste e alegre e contente, sobre meus braços caíste. Pouco a pouco entre os palmares da longínqua serrania, sumia-se a luz do dia, que aclarava esses lugares. As campânulas pendidas sobre as fontes adormidas do sereno gordejavam, e no fundo azul dos céus, dos vapores entre os véus, as estrelas despontavam. Diferente o estilo dele, né, Denise? É interessante. Ele faz muita coisa, ele brinca com a literatura. É muito interessante isso, né? A gente fica preocupado em fazer a coisa toda um poema aqui, né, patriótico. O general Juarez. Juarez, Juarez, sempre teu nome da liberdade ao lado, sempre teus brados ao passar dos ventos, sempre a lembrança tua a cada marulhar de humanas vagas. Em que fonte sagrada bebeste esse valor e essa firmeza que os reveses não quebram? Quão enganada marcha a tirania, quão cego o despotismo, paira e volteia nessas virgens plagas. Há no seio da América um mundo novo a descobrir-se ainda. Senhores de além-mar, quereis saber onde esse mundo existe? Quereis saber seu nome? Sondai o peito à raça americana, e nesse mar sem fundo, ainda aquecido pelo mar primeiro, vereis a liberdade. Tu a encaraste, Juarez, de perto, no mais fundo das matas, onde a mãe natureza te mostrava um código mais puro do que os preceitos da infernal ciência, cujas letras malditas queimam do percaminho a lisa face. Aprendeste o segredo que desde a hora prima do universo as torrentes murmuram, e contemplando o ermo, os céus, as águas, choraste por ser homem, mas dos vulcões, sorvendo o fumo espesso, transpondo os areais, buscando asilo nas florestas amplas, arrostando as tormentas, entre um pugilo de guerreiros bravos, pejaste de legendas todo o deserto que teus pés tocaram. E as solidões sorriam, os abutres saíam de seus antros, as turbas dos selvagens vinham surpresas se postar nos montes para ver-te passar. O espírito de um povo que nunca morre, não foram os homens que sobre o globo, prolongando a vista, regiões escolheram e formaram nações, usos e crenças. Não, uma lei oculta disse ao árabe as terras arenosas, aos germanos a neve, aqui o fogo, a luz, ali neblinas, nesta calmo pastores, ali fortes guerreiros, sonhos, crenças lhe servem de defesa. Né? Então está um soneto até um poema até patriótico falando dos guerreiros do povo que vivem nessa terra, né? E não foram os homens que regiões escolheram. Olha que coisa interessante, né? Uma lei disse, né? Aos árabes as serras arenosas, aos germanos a neve, né? A cada um foi dado
o lugar que merecia, né? Então a gente tem que pensarmos bravos, guerreiros. Um outro poema que eu gostei muito, né? A São Paulo. A São Paulo, terra da liberdade, pátria de heróis e berço de guerreiros, tu és o louro mais brilhante e puro, o mais belo florão dos brasileiros. Foi no teu solo, em borbotões de sangue, que a fronte ergueram destemidos bravos, gritando altivos ao quebrar dos ferros, antes a morte que um viver de escravos. Foi nos teus campos de mimosas flores, à voz das aves ao soprar do norte, que um rei, potente às multidões curvadas, bradou soberbo, independência ou morte. Foi de teu seio que surgiu sublime, trindade eterna de heroísmo e glória, cujas estátuas, cada vez mais belas, dormem nos templos da Brasília história. Eu te saúdo, ó majestosa plaga, filha dileta, estrela da nação, que em brios santos carregaste os cílios à voz cruenta do feroz bretão. Pejaste os ares de sagrados cantos, ergueste os braços e sorriste à guerra, mostrando ousada, ao murmurar das trubas, a bandeira imensa da cabralha e terra. Eia, caminha, o Partenon da glória, te guarda o louro que premia os bravos. Voa ao combate, repetindo a lenda, morrer 1000 vezes que viver escravos. Muito forte, muito lindo, né? Então aqui ele fala de São Paulo como uma cidade, né? Pátria de heróis, berços de guerreiros, né? Tu és o louro mais brilhante e puro, o mais belo florão dos brasileiros. E ele coloca em São Paulo os acontecimentos mais importantes, né? A questão abolicionista, a questão da independência do Brasil, né? Então ele vai fazendo essa coisa histórica importante na sua poesia, né? Muito legal. Gostou, Alessandra? Como paulistana você gostou, né? Muito importante esse poema. Um poema importante porque ele retrata, né, a história de São Paulo em cima dos grandes efeitos, né, grandes feitos dos homens desse país. Importante isso. De Vozes da América. Napoleão. Sobre uma ilha isolada, por negros mares banhada, vive uma sombra exilada, de prantos lavando o chão. E essa sombra dolorida, num frio manto envolvido, repete com voz sumida: eu ainda sou Napoleão. Tremem convulsas as plagas, bravias lutam as vagas, solta o vento horríveis pragas nos cendais da escuridão. Mas nas torvas penedias, entre fundas agonias, ela diz às ventanias: eu ainda sou Napoleão. E serei do céu da glória, nem dos bronzes da memória, nem das páginas da história, meus feitos se apagarão. Passe a noite e as tempestades, venham remotas idades, caiam povos e cidades, sempre serei Napoleão. Da coluna de Vendôme, o bronze, o tempo consome, porém não apaga o nome
que tem por bronze a amplidão, apesar de infausto dia, da infâmia que tripudia, dos bretões a cobardia, sempre serei Napoleão. Nos vastos plainos do Egito, sobre titãs de granito, eu tenho um poema escrito que deslumbra a solidão. Das ísis rasguei os véus, entre os altares fui Deus, fiz povos escravos meus, ainda sou Napoleão. Desde onde o crescente brilha, até onde o Sena trilha, tive o mundo por partilha, tive imensa adoração. E de um trono de fulgores, fiz dos grandes servidores, fiz dos pequenos senhores, e sempre fui Napoleão. Quando eu cortava os desertos, vinham-me os ventos incertos, de incenso e mirra coberto, lamber-me as plantas do chão, as caravanas pairavam, e os romeiros que passavam, às solidões perguntavam: é este o Deus Napoleão? E lá nas plagas fagueiras, onde as brisas forasteiras, entre selvas de palmeiras, corre o sagrado Jordão, o lago dizia ao prado, o prado ao monte elevado, o monte ao céu estrelado, viste passar Napoleão. Dizei, auras do ocidente, dizei, tufão ainda quente, do bafejo incandescente, do não vencido esquadrão, como é ele? É belo, ousado, tem o rosto iluminado, tem o braço denodado, sempre é grande Napoleão? E as águias no céu corriam, e os areais se volviam, e as horrendas feras bramiam no imenso da solidão. Mas as vozes do deserto se erguiam como um concerto, e vinham saudar-me de perto. Tu és, Senhor, Napoleão. Se sou, que marengo o conte, de Austerlitz o horizonte, e aquela soberba ponte que transpus como o tufão, e a minha vida de Ajácio, o meu sublime palácio, e os pescadores do Lácio, que só dizem Napoleão. Se o sou, que digam as plagas, onde o sangue nas vagas, cobertas de enormes chagas, dorme vil população. Digam da Ásia as bandeiras, digam longas cordilheiras, que se abatiam rasteiras ao corcel de Napoleão. Se o sou, diga Santa Helena, onde a mais sublime cena fechou tranquila e serena minha história de titão. Digam as ondas bravias, digam torvas penedias, onde as rijas ventanias vêm murmurar Napoleão. E serei do céu a glória, nem dos bronzes da memória, nem das páginas da história, meus feitos se apagarão. Assim na rocha isolada, pelas espumas banhada, disse a sombra desterrada, de prantos lavando o chão, as névoas rolam dos céus, na noite escura nos véus, soltam negros escarcéus, rugindo de imprecação, mas das sombras a espessura, a face da onda escura, o salgueiro que murmura, tudo fala Napoleão. Esse poema é grande, Alessandra. Esse poema é grande, mas ele conta, né? Ele fala aqui a respeito da história do Napoleão Bonaparte, né? De toda a invasão que ele fez, de todos, né, os senhores que ele escravizou, dos ele fala que, né, que teve senhores que ele escravizou e empregados que ele exaltou, né? Ele passa pela França, pela Arábia, pelo Egito, aqui ele passa em todo lugar importante, né? Muito, muito, muito legal. Toda a história do Napoleão está nesse poema. Muito legal.
né, tinha muito isso, né, de fazer um poema para um herói, um ídolo, uma coisa importante desse jeito. Mas aí vem aqui, depois de um poema tão grande, vou ler para vocês aqui um soneto. Desponta a estrela d'alva, a noite morre. Pulam no mato a ligeiros cantores, e doce a brisa no arraial das flores, lânguidas queixas murmurando corre. Volúvel tribo a solidão percorre, das borboletas de brilhantes cores, soluça o arroio, desarrola amores, nas verdes balsas, donde o orvalho escorre. Tudo é luz e esplendor, tudo se esfuma, às carícias da aurora, ao céu risonho, ao flóreo bafo que o sertão perfuma. Porém minha alma, triste e sem um sonho, repete, olhando o prado, o rio, a espuma. Ó mundo encantador, tu és medonho. Né? Então, mais um poema aqui que ele fala, né, que ele coloca toda a natureza em volta, né, a estrela d'alva, os cantores no mato, né, borboletas, rios, o céu, nascer do dia, né? Mas ele termina com: ó mundo encantador, tu és medonho. Né? Muito, muito, muito legal. Ilusão. Sinistro como um fúnebre segredo, passa o vento do norte murmurando nos densos pinheirais. A noite é fria e triste. Solitário atravesso a cavalo a selva escura entre sombras fatais. À medida que avanço, os pensamentos borbulham-me no cérebro, ferventes, como as ondas do mar, e me arrastam consigo, alucinado, à casa da formosa criatura do meu doido cismar. Latem os cães, as portas se franqueiam, rangendo sobre os quícios os criados. Acordem, presos pressurosos, subo ligeiro a longa escadaria, fazendo retinir minhas esporas sob os degraus lustrosos. No seu vasto salão iluminado, suavemente repousando o seio entre sedas e flores, toda de branco, engrinaldada a fronte, ela me espera, a linda soberana dos meus santos amores. Corro a seus braços trêmulo, incendido de febre e de paixão. A noite é negra, ruge o vento no mato, os pinheiros se inclinam murmurante. Onde vai esse pobre cavaleiro com seu sonho insensato? Né? Mais uma vez, um poema de amor, ele vai encontrar, né, a linda soberana dos meus sonhos, santos amores. Mas mesmo assim fica a dúvida, né? Onde vai esse pobre cavaleiro com seu sonho insensato? Né? Por isso o poema chama Ilusão, né? Porque ele tece um amor fantástico, uma mulher linda de branco esperando por ele, mas é uma ilusão, pode ser. De repente falta amor, né? Falta sentimento com relação a essa pessoa aí, o eu lírico da... Deixa-me. Quando cansado da vigília insana, declino a fronte num dormir profundo, por que teu nome vem ferir-me o ouvido?
lembrar-me o tempo que passei no mundo? Por que teu vulto se levanta airoso, tremente em ânsias de volúpia infinda? E as formas nuas e ofegante o seio, no meu retiro vens tentar-me ainda? Por que me falas de venturas longas? Por que me apontas um porvir de amores? E o lume pede à fogueira extinta doces perfumes, apolutas flores. Não basta ainda essa existência escura, página treda que a teus pés compus? Nem essas fundas perenais angústias, dias sem crenças e serões sem luz? Não basta o quadro dos meus verdes anos, manchado e roto, abandonado ao pó? Nem este exílio do rumor no centro, onde pranteio desprezado e só? Ah, não me lembres do passado, as cenas, nem essa jura desprendida a esmo. Guardaste a tua? A quantos outros dize? A quantos outros não fizeste o mesmo? A quantos outros, ainda os lábios quentes de ardentes beijos que eu te dera então, não apertaste no vazio seio entre promessas de eternal paixão? Ah, fui um doido que segui teus passos, que dei-te em versos de beleza a palma, mas tudo foi-se, e nesse passado negro, por que, sem pena, me despertas n'alma? Deixa-me agora repousar tranquilo, deixa-me agora dormitar em paz, e com teus risos de infernal encanto em meu retiro, não me tentes mais. Né? Um amor que ainda incomoda, né? Um amor que ainda volta a fazer falta, né? De repente ele está ali sozinho, ele está no seu retiro, ele deve estar na fazenda do pai, e de repente pensando nos amores que teve, né? E como aquilo ali incomoda, né? Um poema de amor muito bonito, muito legal. Ele é um romântico inconformado, né, Denise? Com certeza, né? Ele deve ter amado bastante, né? Eu acho que vale a pena, né? Ele deve ter amado muito, muito, muito. Então, não te esqueças de mim. Não te esqueças de mim quando irradia, perde-se a lua no sidéreo manto, quando a brisa estival roçar-te a fronte. Não te esqueças de mim, que te amo tanto. Não te esqueças de mim quando escutares gemer a rola na floresta escura e a saudosa viola do tropeiro desfaz-se em gemido de tristura, quando a flor do sertão, aberta a medo, pejar os ermos de suave encanto. Lembre-te os dias que passei contigo. Não te esqueças de mim, que te amo tanto. Não te esqueças de mim quando a tardinha se cobrirem de névoas as serranias e na torre alvejante o sacro bronze docemente soar nas freguesias. Quando de noite nos serrões de inverno a voz soltares, modulando um canto, lembre-te os versos que inspiraste ao bardo. Não te esqueças de mim, que te amo tanto. Não te esqueças de mim quando meus olhos do sudário no gelo se apagarem, quando as roxas perpétuas do finado junto à cruz de meu leito se embalarem, quando os anos de dor passado houverem e o frio tempo consumir-te o pranto,
guarda ainda uma ideia a teu poeta. Não te esqueças de mim, que te amo tanto. Né? Passou o tempo, né? Já é noite, já é inverno, já é fim da vida dele, né? E ele, né, o eu lírico aqui pedindo que não te esqueças de mim, que te amo tanto. Muito legal. Um outro soneto. Eu passava na vida errante e vago, como um nauta perdido em noite escura, mas tu te ergueste peregrina e pura, como o cisne inspirado em manso lago. Beijava a onda num soluço mago das moles plumas a brilhante alvura, e a voz ungida de external doçura roçava as nuvens em divino afago. Vi-te, e nas chamas de fervor profundo, a teus pés afoguei a mocidade, esquecido de mim, de Deus, do mundo. Mas ai, cedo fugiste da sua idade. Hoje te imploro desse amor tão fundo, uma ideia, uma queixa, uma saudade. Né? Ele amou bastante, né? Tinha muito amor. Nosso tempo está muito curto para poder ler mais uma poesia, porque seus poemas são muito grandes, né? Mas de repente dá para ler aqui o Sabiá. O Sabiá. Ó meu Sabiá formoso, sonoroso, já desponta a madrugada, desabrocha a linda rosa, dona airosa, sobre a campina orvalhada, manso o regato, murmura na verdura, descrevendo os giros mil, some-se a estrela brilhante, vacilante, no horizonte cor de anil. Erre-te, ó meu passarinho, do teu ninho, vem gozar da madrugada. Modula teu terno canto, doce encanto, de minha alma amargurada, vem junto à minha janela, sobre a bela verdejante laranjeira, beber o eflúvio das flores, teus amores, nas asas de aura fagueira. Desprende a voz adorada, namorada, poeta da solidão. Ah, vem lançar com encanto mais um canto no livro da criação. Ó meu sabiá formoso, sonoroso, já desponta a madrugada, deixa teu ninho altaneiro, vem ligeiro saudar a luz da alvorada. Muito lindo, né? Um conto para um poema para o sabiá, né? Falando a respeito da laranjeira, dos eflúvios das flores, né? Vem saudar a alvorada. E nós estamos no nosso último minuto. Eu quero agradecer a presença de todos, né? Mais uma vez eu estou saindo daqui com minha alma lavada porque foi muito legal. Eu adoro esse quadro, né? Poesia brasileira. Eu me emociono mesmo, Marisa, sabe? Eu gosto demais disso. Então, muito importante. Muito obrigado. Assistam todo domingo às 5 horas da tarde no meu canal do YouTube, no meu canal do Instagram, e depois vejam no meu canal do YouTube. Passa a seguir meu canal do YouTube, Arthur Laiso, Poesia Brasileira. Abrace um poeta, abrace um autor nacional. Até a próxima. Beijos para todos.